Dicar Baterias, a mais completa loja de baterias para carros, motos e caminhões de passos e região. Vendas no Atacado e no Varejo. Disque Baterias da Dicar Baterias 35268999. A Dicar Baterias trabalha com as melhores marcas de baterias do Brasil, Dicar Baterias. Rodovia MG 050-290, Sentido Passos Furnas. Telefone 3526-8999. A Casa Capitólio está sempre pertinho de você. A maior loja esportiva. As melhores marcas para a prática do seu esporte preferido. Adidas, Nike, Mizuno, Olímpicos, Topper, Rainha, Pênalti, Ombro, Lacoste e Coca-Cola. Tênis, chuteiras, bolas, uniformes, camisetas de time, bermudas, meias e cuecas. Tudo para academia. Prática de Jiu-Jitsu, Karatê, Judo, MMA e natação. Dividem até 10 vezes do cartão ou quatro vezes do crediário. Duas lojas em paz. Casa Capitólio. Prazer em praticar esporte. O que você procura? O posto é RVM tem combustível de qualidade. O posto RVM. Ah, espaço amplo para manobrar o seu veículo. Posto RVM. E conveniência Good Stop com variedade de salgados, petiscos, cervejas especiais, destilados, um deck para o seu happy hour e apresentações musicais. Posto RVM. Posto RVM oferecendo qualidade para os seus clientes. Avenida da Moda 4.309. Ao lado do bloco principal da WENG. Posto RVM, 24 horas. A Brahma acredita que quando um bar abre suas portas, outras portas também se abrem. A porta da criatividade, a do sucesso, das conquistas e a porta das realizações. Por isso, a Brahma criou o projeto Viva o Bar, que investe e profissionaliza milhares de bares pelo Brasil, para que cada vez mais pessoas possam ser mais. Brahma, o sabor de ser mais. Beba com moderação. Muito boa tarde para você que se liga na TV Passos, estamos às 16 horas mais 34 minutos, ao vivo. Como nós anunciamos, está aqui o Oswaldo Ratz. Oswaldo vai falar um pouco do seu trabalho, do trabalho árduo que está acontecendo na cidade de Paz, no combate contra a dengue. Queria a você que está no Facebook, você que vai nos assistir daqui a pouquinho no YouTube, e para você, né, da Maxnet, na sua casa, no canal 1.1. Da Maxnet, aqui de Passo. Muito obrigado pela preferência conosco. Vamos então com interviews desta quinta-feira. Hoje é dia 17 de janeiro de 2019. Vavá, prazer muito grande recebê-lo. É a primeira vez, né, Vavá? De... Eh, boa tarde, né? Boa tarde, Zé Carlos. Boa tarde a todo mundo, aí de Passos. E aqui no estúdio, sim. É a primeira, primeira vez. Primeira é. E muito bem recebido aqui e aconchegado aqui para passar as informações para a nossa população. Hoje, neste momento, são mais ou menos 16h35, 16, a situação ainda é preocupante ou os bloqueios nos ajudam a ter uma ideia melhor do combate ao mosquito da dengue? Então, Zé, a, a situação ainda é preocupante, sim. É, mas a gente tá, intensificou e muito nessas duas últimas semanas os trabalhos. Iniciamos essa semana com o carro fumacê que também está nos auxiliando a fazer o bloqueio para ver se a gente consegue impedir a, a, a proliferação da Aedes aegypti na cidade. E a gente vai começar, a gente vai falar sobre isso também, uhum. a partir de segunda-feira, um novo setor com um novo carro de fumacê. Então, a partir de segunda, vão ser dois carros, além das bombas costais. Para aquelas pessoas que estão nos assistindo hoje, que ainda não tomaram conhecimento da gravidade da situação porque eu me lembro muito bem desse detalhe e eu falo todo dia no meu programa de rádio isso, que o, o trabalho de vocês é 10% do que precisa ser feito. O restante é nosso. Nós, nós cidadãos, paciência. Né? Que tem que todo dia, ou pelo menos uma vez por semana, dar uma olhada lá no seu terreno, na sua horta, denunciar o vizinho, né? Porque se todo mundo fizer um pouquinho da sua parte, o trabalho de vocês não vai ser tão árduo, né? Com certeza, Zé. Por mais que a gente esteja aparelhado... Com número suficiente de agentes, com, com material para ir para campo, é, fazer as historias, tampar as fazer tudo que a gente tem que fazer do nosso serviço, não parte de 10%, como você falou. Uhum. Porque, como o último lira que a gente fez agora, há é, umas duas semanas atrás, o que, que foi o maior vilão? Foi o pratinho de planta, como a gente já falou, onde que está? Dentro da residência. E também os TBs, os terrenos baldios, no que o pessoal tá é, jogando muito lixo. Então não adianta a gente fazer a nossa parte, que é o mínimo, assim, 10%, se a população não nos ajudar nessa luta. Ô, ô, ô Vavá, eu, eu, eu tava conversando outro dia com é, o Gabriel, né, que nos atendeu lá embaixo, ele dizia, essa chuva de ontem ajuda um pouquinho? Não, a chuva pelo contrário, né? a chuva ela prejudica. Igualzinho a gente está, aqui, você viu chegando aqui todos, todos suados, morrendo, porque a gente está vindo lá da Regional de Saúde para fazer ah. a liberação do novo carro, então, assim, hora que cai a chuva, se as pessoas não limparem as vasilhas, os tambores, onde que tem água, é, água de, de animais, ah, vai bater a água, vai bater a chuva, vai eclodir o ovo. Cinco, sete dias o mosquito já está aí de novo. Tá certo. Outro dia, eu estou eu fazendo a minha campanha aqui, eu faço no rádio, faço na televisão aqui, da, da forma que eu consigo fazer. Por exemplo, eu tenho aqui em casa os dois cachorros que ficam aqui dentro de casa com a gente e esses não é o problema. Porque todo dia eu escaldo uma água, lavo a, a vasilhinha deles, né? E eu tenho lá embaixo o TED, que é, ele fica na parte de baixo da casa, ele é maiorzinho um pouquinho, não pode ficar dentro de casa. Eu pego a vasilha dele, lavo bem, esfrego bem, jogo uma que boa lá, deixo secar um pouquinho depois que eu ponho a água novamente. Porque mesmo o cachorro bebendo a água, o óvulo vai se reproduzir lá? Com certeza, Zé. Se você não fizer isso que você falou aqui agora, pegar a vasilinha do cachorro e lá na borda, que é na onde. O mosquito não põe o ovo na, na água. Hum. Tem que bem ficar. E vai na onde que está seco, na beiradinha de cada borda, ou seja, de, de vasilha de, de cães, de animais, ou se não nas caras, ele põe no local seco. Assim que a água bater nele, ele eclode e a larva já nasce. Sete dias no máximo, o mosquito já está adulto, já picando alguém Então, aí. Ele, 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 ele só vai nascer se a água bater nele? Só se a água bater nele, justamente. Ah, O Aedes aegypti até nisso ele é enjoado. Então, fica lá por vários meses. Aham. Uhum. Entendeu? Se você se esquecer, ali, ah, não faz oito meses, não dá nada não. Dá sim, vai ficar lá o ovo esperando a água bater. Então, tem que lavar, mas bem lavado mesmo, né? Uma vez por semana, Zé. Uhum. Vasilinha de animais em casa, lavar, mesmo esfregar com escovinha. Olha a calha, porque com esse sol também, mas tem vento, tem chuva, então cai muita folha em top. Uhum, top. O reservatório é atrás da geladeira, uhum. tem que ficar de olho, né, Também que também a gente tem achado muita leva. Então assim não pode dar bobeira. Uma vez por semana, você fazendo isso, você está contribuindo muito no nosso trabalho que a gente não deixa esse vilão aqui nos assolar. Deixa eu, deixa eu mandar um grande abraço ao meu amigo Lincoln Roberto, grande Lincoln da Hobby Video. O Lincoln tá vendo a gente também ao vivo aqui, estamos entrevistando o Oswaldo Ratos, mais conhecido como Vavá, né? Um abraço todo especial para o Lincoln, está nos curtindo. Ô, ô Vavá, aqui ó, tem recados aqui para Já tem um recado e a gente... Você pode interagir com a gente fazendo a sua pergunta aqui na live do Facebook. A Gabriela é... Tiago Aguinello, Pai em Salon, está nos assistindo. A Andressa Fernanda Soares, parabéns, Vavá. E o Eduardo Musetti, pelo empenho é, que estão fazendo aí. Ô, Vitor, atende o link aqui, deve ser uma coisa muito urgente, né? É, ô, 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 Vavá, vamos seguir aqui na, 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 nas dúvidas que a gente tem para poder é, esclarecer uma série de coisas. Por exemplo, vocês estão aí, além do mutirão do Fumacê. Ainda tá tendo outro mutirão. Nós já tivemos um no Bela Vista 1 um e 2. Ele foi. Acontento? A, a população ajudou? Ajudou, ajudou muito. A gente retirou bastante coisas. É, e agora a gente fez uma programação, Zé. E a partir de segunda-feira a gente vai começar. E vão ser 14 dias de segunda a sexta. Só interrompendo sábado e domingo uhum. para fazer os fumacê. Certo. Então, de costal. Então, a partir de segunda-feira. A gente vai iniciar 14 mutirões em vários bairros da cidade onde está mais infestado, é, tanto pelo Lira, que foi onde a gente encontrou mais larva, quanto pelo número de notificações que tem chegado. Uhum. E a gente procurou hoje para fechar essa, esses mutirões, porque o nosso trabalho é, é fundamental, é, mas sem o apoio da Secretaria de Obras, a gente não consegue o efeito necessário. Que é a limpeza, o recolhimento de tudo. É indo entrando nas áreas verdes da prefeitura, nas áreas institucionais do município, fazendo a limpeza. Infelizmente, se não tiver essa limpeza, Vila lixão, a gente sabe disso. Uhum. Então, teu apoio, o Zezinho reuniu comigo hoje. Então a gente fechou a parceria lá hoje a partir de segunda. Uma Patrol, mais um caminhão, mais, um, mais dois caminhões truque e mais uma, uma roçadeira e mais 20 homens. Vamos nos ajudar da limpeza urbana, nesses mutirões que a partir de segunda-feira a gente começa e vai por 14 dias direto a gente fazendo. Tá certo. O, o, o mutirão de sábado e domingo foi no Bela Vista 1 e Bela Vista 2. Aí quantos homens que, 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 que trabalharam aí, oh, só no, do seu departamento lá? Só lá das foi cerca de 85 pessoas certo. que trabalharam. Mais uns 20 pessoas da limpeza urbana, fazendo a capina, roçado e recolhimento. É, dois caminhões e uma máquina patrol fazendo limpeza de terreno. Então, mais de 100 pessoas. Envolvidas. Muito mais de pessoas. E a pessoas... população, é claro. né? E a população, que nos ajudou muito. A gente conseguiu retirar bastante coisa. Olha, tá aqui o Lincoln Roberto. Ele tem uma ideia. Vai passar para Vitor Hugo que a gente passa a ideia. O Dendro de Oliveira. Opa, na escuta da audiência, esclarecendo aí é, esclarecimentos oportunos neste momento que estamos vivendo. O Éder Aparecido. Parabéns, Lavar. Você é o cara. Ele colocou aqui pelota. De colesterol. a pessoal tá pegando o teu pé aí, né? Quem que é o, o Gabriel? Gabriel Pardo. É, né? é, é gente boa, né? Vamos seguir aqui. Agora, você trouxe uma relação aqui? Essa, é. essa relação aqui, a Programação de multirão de combate a dengue. Esse é o, é o trabalho que vocês vão fazer. Dias 21, 22, 23, 24, 25. Aí. Pula Passado, domingo 26, 27, 28, 29 segue, né? Isso. Então, o primeiro lugar, é segunda-feira agora, dia 21, pessoal. Hum. Posso falar? Pode falar. Coab 5, Coab 6. Coab 4? Ah, co ah, desculpe, eu, li, eu, eu vi 4 e falei 6. É, o pauzinho tá antes, é 4. Então é Coab 5, Coab 4. É Jardim sub... tropical. Você vê o subconsciente. É. Vem é. cinco, eu falei, seis. Vai na... Na sequência. É quatro, cinco. Cobre, <laughs> cinco, cobre, quatro, quatro, tropical. Pode dar uma desculpa aqui. Uhum. Vila Antônio Silva, né? Que é tudo junto. E Vila Betim. Junto. Aquele, ali. Da cacete tu... pra cima. A gente vai pegar tudo ali. Perfeito. E esse serviço que vocês vão fazer? Qual é esse serviço lá? Vai com os agentes, fazendo a remoção de tudo que encontrar nos imóveis. Além de. Do pessoal da limpeza urbana fazendo a limpeza dos terrenos, é, das áreas institucionais da prefeitura e fazendo recolhimento de tudo que for de, de criador ou de. que possa ser até criador do mosquito. Então, Vamos é lá. todo o serviço. O Gabriel está dizendo aqui, já chegou também outra pergunta aqui pelo WhatsApp. Vavá, existe um número muito grande de construções em paz onde fica bastante tambores em desuso. Qual a medida tomar? Então, Gabriel, até a tua pergunta sua é muito pertinente já é uma briga nossa há muito tempo, falando sobre construções, sabe? A gente até vai para procurar o doutor Rodrigo Maia, sobre tanto a autoridade sanitária para criar na zoonoses, para multar, a gente tem uma pessoa que multa lá dentro da zoonoses, quanto também ter uma, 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 uma normativa, alguma coisa que rege a parte de construção. Por exemplo, a gente vai fazer é, no Condomínio Vale Verde, amanhã e no, e no, no sábado, Mutirões. Amanhã nas obras que tem do vale, dentro do Vale Verde. E nas, no sábado nas residências. Por que o motivo de fazer no Vale Verde? Porque lá, apenas em quatro quarteirões de lá, Zé, se encontrou nove focos com larvas do Aedes aegypti. Lá no Vale Verde? Em quatro quarteirões apenas. Por amostragem. Não fizemos todos os 17 quarteirões. Uhum. Enquanto encontrou um número muito elevado num determinado local. E também se encontrou foi o um único local na cidade. Encontramos o Aedes albopictus, que é um outro, uma espécie de Aedes que também transmite a dengue. E ele vive na zona rural, então a gente começou a ver na, na zona urbana. Então a gente vai fazer isso lá, e o que, que é o problema lá? Construções. E uma informação, Gabriel, que eu vou te dar, que o pessoal, os meninos que encontraram larvas agora no último lira, encontraram, o pessoal falou: ah, "Tem cal nessa água aqui, não tem problema". Encontramos larva naquele tambor cheio de cal. Então, então, que o colo mata, então. O que está que acontecendo? Ele é um mosquito, Não vai existe. é mutante. Ele é mutante mesmo, Zé. Ele vai se adaptando, constantemente em mudar a fórmula de, de inseticida, de larvicida, porque ele se adapta. Então a gente encontrou em borra de café. Ah, eu coloquei borra de café no pratinho. Não adianta. É um problema sério negócio de construção. A gente pede o pessoal denunciar isso lá onoses, Entendeu? Só essa semana, caixa d'água e tambor. Foram mais de 25 casas que já foram notificadas pelas zoonoses, encaminhadas para o controle urbanístico e para a promotoria para tomar providência. Então, gente, cal não adianta. Água sanitária resolve? Resolve. Só que como é um, um produto volátil, ela acaba se exalando. Então, durante muito. Ah, pois hoje, daqui a sete dias, eu não. Começa a deixar se é alguma coisa que não tem jeito mesmo de deixar, colocar os de ralinhos, pessoa gosta. Coloca de dois em dois dias. Entendeu? O pocloir, dois noites Porque são produtos voláteis que podem se dissipar muito rápido. Quem tem cães em casa e precisa fazer essa. essa essa, essa, essa A colocação, existe algum produto que, que um cão, um gato, possa beber e não fazer mal para ele? Ou tem que evitar mesmo? Então, é até bom você tocar nesse assunto porque o um levecida que a gente usa, Zé, ele é ele é institucional. A gente vem do Ministério da Saúde. Então, a gente tem obrigado a usar ele. Então, só que já tem, por experiência, como em 2014 a gente viveu aquela epidemia com oito mortes, nove mortes, a gente conseguiu, na época lá, formas auxiliares e biológicas, que não fazem mal à saúde, mas que são excelentes também no combate à dengue. Então, a gente usou isso em 2014, 15, 16, a gente pleiteou novamente agora a administração, só que tem que ser adquirida com recurso próprio, não pode ser oriundo do Ministério, porque tem um preconizado que a gente tem que usar. Então, assim, está se vendo uma maneira dentro da administração de juntar recursos, que a situação financeira foi explicada pelo prefeito. não está fácil, mas ele entende que é, é difícil, tem que comprar, tem que fazer agora e tem que combater o mosquito, de se adquirir essas formas biológicas, que, é, que são excelentes no, no, na eliminação do mosquito. Inclusive, eu até ia trazer uma aqui no ar, uhum. para te mostrar, aí acabou esquecendo a zoonose. É um solidificador de, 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 de resíduos. Que você encontra um depósito pequeno com água, como esse aqui, você vem, não tem como eliminar, você tem que tratar, você coloca o solidificador, a água vira um gel. Então, a mata, água vira gel? Vira um gel, você entendeu? Então, e depois de um mês, mês e pouco, ela evapora e o gel fica lá. Se cair água de novo, de... Gel. petrifica de novo, então a larva morre ali. Então são formas biológicas não faz mal à saúde e que ajudem muito no, no, no combate. E isso aí é distribuído pelas zonas? Como é que está esse então, funcionamento? Não, então a gente vai tentar adquirir esse produto ah, tá. você entendeu? via é, recurso eu, próprio para que eu, a gente eu, faça essa utilização no eu, dia a dia. Eu acho que se você. Minha ideia, por exemplo, eu, eu quero, eu pago. E se você falar, a cidade inteira vai querer comprar por conta própria para poder evitar, porque ninguém quer pegar dengue. Quem, quem já teve dengue? Eu que eu, tô aqui. Eu, eu, eu fiquei uma semana, eu tive todos os estádios. Vitor Hugo internado quatro dias, né, filho? Quatro dias, em 2010. Olha, a assessoria de imprensa lá, a equipe da assessoria de imprensa da prefeitura, tá ligadão aqui no, na, na TV Paz. Forte abraço lá para todo mundo, né? Vitinho, todo mundo. Essa aqui do WhatsApp. Como identificar os agentes da, da zoonose? já que tem muitas casas que não querem abrir a porta de medo de assalto então Zé, essa é uma preocupação muito grande nossa porque justamente com essa onda de insegurança então é fácil de identificação os uniformes né é, são bem característicos até eu estou usando um antigo mas é bem característico os uniformes nossos é, além de que crachá portam um crachá com a identificação e você pode também solicitar, junto com o crachá, a confirmação pela caixinha de correio da identidade, que são também orientados a andar com a identidade. Então, vai te mostrar o crachá com a identidade e você pode comprovar. E se também quiser ligar no núcleo de zoonose, que muita gente liga, Zé, liga e confirme pelo nome do crachá da identidade se é um funcionário é, da zoonose. E a gente tem por. É, a gente é por zona, zoneamentos é que passa uhum. então são os mesmos agentes que passam em 800 imóveis certo então por exemplo aqui, aqui na sua área é o mesmo agente a não ser que seja férias para justamente criar esse vínculo de conhecimento às vezes pode acontecer de estar férias ou a pessoa um atestado outra pessoa mas tem esse que todo mundo tem um crachá e orientar a aportar a identidade e dentro dessa mesma pergunta dentro dessa, desse esclarecimento esse esse atendimento que ele faz é uma vez por mês, duas vezes por mês? E o que que ele olha, babá? O agente da área, que é o agente de bolsa que a gente fala, que é o ah. que vai na, na, de casa em casa, ele, tem, ele é preconizado a visita de dois a dois meses. É, então são seis visitas ao ano do agente de bolsa. Certo. E contra os três trabalhos de Lira, só que o Lira não pega 100%, ele é por amostragem de 25. Então tem imóveis que às vezes no ano pode ser visitado nove vezes mas o agente de bolsa é são seis visitas a cada dois meses ele vai passar na residência para fazer a visita o link está dizendo aqui Zé fala para o Vavá fazer um mutirão de drone para visualizar caixas d'água como fizemos na época passada existem vários profissionais com drone em paz e o Vavá é, já o, o sobrevoo é, como a gente fez e deu resultado aquela vez que fez com o helicóptero né agora eu sei o que é o link, o Lincoln é um parceirão nosso é, ué. Não, não. até ele ficou com medo, Zé, porque como <laughs> o Pelota foi andar com ele, né, no helicóptero, então o helicóptero ficou meio de lado, assim. <laughs> Mas, assim, a gente foi, foi um parceirão nosso mesmo. Grande, Só que tem algumas demandas, Lincoln, eu vou até te falar. Foi repassado para pra administração, o Colorado, que está nos apoiando, e eles vão tentar. Uma delas é o drone... Ou até a, a vistoria para o helicóptero, que a gente conseguiu identificar muitas piscinas, muitas caixas d'água. E nós temos o Douglas, que é funcionário da prefeitura. Então, e para você ter uma ideia, Zé, o próprio o, eu, que é funcionário o, o, da o Lincoln vai lembrar disso, quando a gente estava no helicóptero. A gente identificou, no Bela Vista, da outra vez, uma, ca... uma piscina, estava jo... entre dois prédios, ela jogada em cima, à toa, a piscina não estava instalada nem nada. Enorme criador e na onde foi uma das pessoas que faleceu próximo. Então, por debaixo ninguém ia ver, pelo helicóptero a gente viu. Então, o drone ele seria muito útil nessa batalha. Foi passada a contratação de mais agentes, é, equipamentos, é, mais veículos, entendeu? Agora, o carro fumasse. Medidas foram repassadas e, com certeza, dentro da, da possibilidade, eu sei que vai ser atendida. É, e uma delas agora também é o drone, o drone ajuda muito. Nós estamos ao vivo aqui tanto pelo Facebook, pelo YouTube, também pela Maxnet. É o canal de assinatura que você pode adquirir da Maxnet, a antiga Passosnet, numa fusão aí da Passosnet com a MundoSat, antenas para borda. Daqui a pouquinho eu vou passar o telefone para você que queira adquirir uma TV a cabo fibrada, ou seja, você vai na tua, na tua casa, você vai ter a internet de fibra e juntamente com a TV. É isso mesmo. Você vai ver canais. Digitais, HD, né? Maravilhoso. A gente está aí, aí em quase 500 casas já de paz, ao vivo nesse instante. Nós já temos essa parceria. Ontem fizemos o primeiro ao vivo, que foi é, a transmissão dos Coneteiros da Bola lá do CPM. Aqui tem uma pergunta da Ângela. Você já até teve conhecimento, você já, já mais ou menos sabe, né? Em outra gestão anterior, houve destinado uma verba de 200 mil reais para contingente da dengue. Outra gestão. É, outra gestão as prevenções de mobilizar a população, escolas, unidades básicas, com a disposição de cadernos, réguas, garrafinhos e até plantas foram distribuídos. Uma criança que ganhou uma plantinha ou uma garrafinha era formadora de opinião. Também é, vi um senhor na porta da prefeitura e na Secretaria Municipal de Saúde, nervoso, parecendo que estava preocupado com o que poderia acontecer. As cidades, unidades de atendimento, praça de seus, seus, seus matos. Os buracos cheios de água. Ah, como o senhor vê tudo isso de forma é, holística, sem contar que antes o ex-responsável pela Secretaria Regional de Saúde tinha mu muita preocupação. Eu não vi o indicado pelo ex-governador, não teve nenhuma ou quase preocupação. É a Ângela que está perguntando aí uma série de colocações. Então, Zé. É... Com a Ângela colocou falando com alguns questionamentos Isso. sobre a parte de administração pública eu não posso falar vou falar sobre tá. as onões uhum. é, enfim assim as demandas nossas a gente repassou é, algumas vezes para o secretário para a secretária na época e para o secretário atual doutor colorado doutor colorado dentro da possibilidade dele tenta ser um parceiro nosso tenta estar sempre junto mas assim é a gente sabe a dificuldade financeira que, que, que engloba. Infelizmente, Ângela, eu não posso te informar sobre as verbas que vêm. A gente sabe que tem verbas é, vinculadas ao Ministério da Saúde, pelo programa de combate à dengue, ela, que ela sempre tem que vir. Mas, assim, eu não sou o diretor de saúde coletiva, eu sou apenas o, a pessoa que faz o combate. Então, a gente pega o que a gente tem disponibilizado e aplica para tentar fazer o melhor para a população. Eu não sou a pessoa mais. Mas é, hoje, porque não tem acesso à verba para satisfazer as informações como pode ser gasto. O que a gente precisa foi esse repassado. EPIs, materiais, veículos, é, fumacê, drone, contratação de, de mais agentes. É, o que a gente precisa para fazer o combate? Foi mais uma vez repassado, foi entrega ao prefeito, ao Colorado. Eles garantiram que vão conseguir o mais rápido possível, tendo a possibilidade do município, nos aparelhar para esse combate. Então, assim, a gente já está trabalhando, Zé, isso foi, já foi liberado. É, estendeu o horário de trabalho, tantas zonas, fazendo vistoria em denúncia e outras coisas até mais, mais tarde durante a semana. Sábado e domingo, a gente não para mais. Tem então, um telefone agora é Plantão da Dengue, no sábado e domingo pode ligar. A gente criou duas equipes. Então já e, passa, passa o número aí. 3522-4249 ou 522. 81 49. Vou repetir. 522 4249 ou 35228149. No sábado domingo, feriado, agora a gente não para. E o a gente está com esse bebê costal, bebê pesado. E a gente também, como a demanda cresceu demais nessas últimas duas semanas, três semanas, a gente está com três equipes de atendimento à denúncia. A quantidade de piscina que a gente tampou nessas últimas duas semanas é enorme. Tampou não, tratou, eliminou. As, um, uns até aterraram o piscina, que nem estão tá usando. Caixa d'água, mais de 60 caixas d'água com larva, sem tampa. Então, caso que a gente tem ido... Ah, oh, oh, outro dia, um, um colega meu dentro da, da, da hidroginástica, ela fez uma pergunta. Se o um mosquito ele voa até um, um metro e meio, como é que ele sobe na caixa d'água? Não, isso aí... Ele... Isso é lenda! <laughs> Não... Já encontrou fogo do mosquito em apartamento. Ah, tá. Você pode levar num vaso Num, num, num vaso de planta É, só pelo elevador. Na hora que bater, é, aperta lá os 3, 10 e sobe. Mas se aí ele não Não, não, tem vai, um jeito, tem não, um jeito. Não, não é ele que aperta, não. Agora, não, eu dizer, sei, eu Ele sim. vai com o morador. Vai com o morador, com o morador, pessoa, morador leva num vaso, alguma coisa é... que está contaminada com o ovo, igual eu te expliquei. Uhum. Bateu lá, tá seco, vai nascer o, o ovo, não tem outro jeito. É, assim, a gente já, era mistificado que era apenas 200 metros o raio de ação dele. Uhum. Não, você já achou até mais, até mais distância. Então ele pode contaminar muita coisa ainda. Além disso, a gente também criou, que é um outro problema sério, que tem que se verificar de quem que é a responsabilidade disso, as casas de imobiliária. Você vai na imobiliária o imobiliário fala, não, é do proprietário. Vai no proprietário, o proprietário fala, não, eu deixei com é a imobiliária. E não tem uma lei específica. E não pra tem você. uma lei para isso. Só que a gente conseguiu, assim, conversando com algumas imobiliárias, a gente até começou por uma, uma das maiores que tem na cidade, e eu, foi, muito, foi muito prestativo o proprietário, disponibilizou as chaves, a gente criou duas equipes, a gente está indo por bairro visitando todas essas residências que estão para alugar, vender, e Zé, vou te falar, o que é foco está tendo encontrando isso, não é brinquedo. Não e é principalmente na casa fechada que não tem ninguém para olhar não tem né? ninguém para olhar e ó, quase e aí quem, todas aí quem, quem perde são os vizinhos quase né? todas não tem tampa de vaso sanitário uh, nossa. então a hora que chega leva leva ninguém vai lá dar descarga para embora então não adianta então assim todas têm encontrado então é uma coisa para se levar para a câmara que tem que tem que tem que normatizar isso aí de quem é a responsabilidade não sei se é... Você já teve lá no, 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 no Legislativo, você pode me, ter, me esclarecer melhor. Se é da, da, da alçada deles. Mas, assim, alguém tem que legislar isso aí para ver de quem é, que é a responsabilidade disso. O vereador ele pode fazer qualquer tipo de projeto desses que não tenha multa. Mas, se tendo multa, ele faz o projeto e indica como indicação para o Executivo, o Executivo é. humano. Mas, nesse momento, oh, vavá, eu acho que devia ter uma, um engajamento de todos os vereadores com o senhor prefeito. E já faz aí, eu acho que nesse caso, para multa não pode fazer um decreto, né? Mas o prefeito podia fazer um decreto aí, ué. É, Decreta aí que toda casa que tiver parada pode entrar, se lei, tiver chamar a polícia a e. A lei erra. da dengue já estava tá até aprovada, Zé. Uhum. Entendeu? Desde 2016, se eu não me engano. Por burocracia de criação de uma conta específica, que é onde vai ser destinado, e da autoridade sanitária que não enviaram para lá, eu acho que até enviaram ano passado, mas não foi aprovado. Por causa de pouca coisa, não está com, com as pessoas fazendo devido à fiscalização, e se a pessoa não se adequa à multa. Então, necessita de. Tem gente que não se adequa. Não se adequa mesmo. Você pode várias vezes, notificar várias vezes, aí você tem que mandar via promotoria. Olha, a Lismara lá do, do São Vicente está dizendo aqui, sem ajuda à população é impossível. Ah, nós aqui do Lá São Vicente, moradores e funcionários, estamos mobilizando e para isso contamos com a orientação e a ajuda dos zoonoses. É... E, e lá também tem uma atenção especial pela, Ô, pela Zé, quantidade eu queria, de idosos? Eu queria que até lá... dar os parabéns para a Lismara, porque não é a primeira vez que ela me procura, colocando tanto os funcionários do asilo quanto até os, os nossos idosos que estão lá, para fazer em volta do asilo, na, dentro da, da, da possibilidade que eles têm física, de fazer mobilização. A mobilização é muito importante agora, parceiros de empresa, de outros locais, então é assim, dignifica o que a Lismara sempre, ela nos procurou, vai fazer isso lá junto com o pessoal da zonas já está se organizando o dia, provavelmente vai ser no dia do mutirão. Lá na área lá, uhum. depois eu vou até passar para ela. Né? É, e, e com certeza, agora é todo mundo na luta contra a dengue, não tem outro jeito. Tá certo. Ô, Vavá, não vamos ao primeiro intervalo? Já já nós vamos voltar e você pode continuar mandando a sua pergunta, eu vou ler todas, o vai responder todas aqui. A nossa intenção de trazer aqui o, o, o Oswaldo Raso, Vavá, é para que você que tem a sua dúvida faça a sua pergunta. Né? para que você possa nos ajudar a combater a dengue, a chikungunya né? e uhum. também o zika vírus. Porque a gente está falando de dengue hoje, mas o mosquito ele pode transmitir esses, essas três doenças aí que ninguém quer ter de jeito nenhum. Vamos ao intervalo, abraçando você que está no Facebook, você que está no YouTube e a você que está na MaxNet, o canal de televisão de Passos Fibrado. <music> Dicar Baterias, a mais completa loja de baterias para carros, motos e caminhões de passos e região. Vendas no atacado e no varejo. Disque Baterias da Dicar Baterias. 35268999. A Dicar Baterias trabalha com as melhores marcas de baterias do Brasil. Dicar Baterias. Rodovia MG 050-290, Sentido Passos Furnas. Telefone 3526-8999. A Casa Capitólio está sempre pertinho de você. A maior loja esportiva. As melhores marcas para a prática do seu esporte preferido. Adidas, Nike, Mizuno, Olímpico, Topper, Rainha, Pênalti, Ombro, Lacoste e Coca-Cola. Tênis, chuteiras, bolas, uniformes, camisetas de time, bermudas, meias e cuecas. Tudo para academia. Prática de Jiu-Jitsu, Karatê, Judo, MMA e natação. Dividem até 10 vezes no cartão ou quatro vezes do crediário. Duas lojas em paz. Casa Capitólio. Prazer em praticar esporte. O que você procura? O posto é RVM tem combustível de qualidade. O posto RVM. A... Espaço amplo para manobrar o seu veículo. Posto RVM. E conveniência Good Stop com variedade de salgados, petiscos, cervejas especiais, destilados, um deck para o seu happy hour e apresentações musicais. Posto RVM. Posto RVM oferecendo qualidade para os seus clientes. Avenida da Moda 4.309, ao lado do bloco principal da WENG. Posto RVM, 24 horas. A Brahma acredita que quando um bar abre suas portas, outras portas também se abrem. A porta da criatividade, a do sucesso, das conquistas e a porta das realizações. Por isso, a Brahma criou o projeto Viva o Bar, que investe e profissionaliza milhares de bares pelo Brasil, para que cada vez mais pessoas possam ser mais. Brahma, o sabor de ser mais. Beba com moderação. De volta com o ao vivo aqui na TV Passos, 17 horas 6 minutos, 17 e 6. Nós estamos aqui com o Vavá e é o Oswaldo Artes. Ele está respondendo as suas perguntas. Você pode mandar a sua pergunta aqui na página aí da, da, do Facebook da TV Passos, tá legal? Mande a sua pergunta porque é importante a gente estar respondendo às suas perguntas. O Edivar Andrade está vendo a gente também. E o Lincoln ligou aqui explicando, tem até, oh, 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 vavá, algumas pessoas, ele falou o nome do, do, do menino aqui, que faz o serviço de drone de graça quando for lá na região dele. Isso é importante também, né? Eu tô falando, a gente precisa agora de parecida, Zé. Quanto mais gente nos ajudar... Ah, peraí. Tá... Oxe, é meu. Oh, quanto mais gente nos ajudar, Zé, vai ficar melhor no combate. Entendeu? Depois eu entro em contato com o Lincoln, ele me passa o nome. O Vitor também já falou que vamos precisar também. A gente agradece. E agora, quanto mais parceiros... Agora não adianta ficar apontando o dedo de quem é culpa. Agora a gente tem que ir para o combate, correr atrás, tentar paralisar esse mosquito. A gente sabe que tem regiões próximas nossas, tá pior, quase em paraíso. Lá, paraíso tá pior que passa. Pior que passa. Lá deu quase 10% de infestação. Nossa senhora. Então, assim, e a estrutura deles tá é problema. pior ainda que a nossa. Piuí também está com problema, não tá? Piuí também está. Então, assim, a gente está muito cercado, então a gente tem que ir para cima aqui mesmo. Entendeu? A gente até teve uma conversa com o prefeito Renatinho essa semana. Ele, assim, muita coisa, né, A gente sabe que não chega no prefeito. É verdade. Então, a gente levou para ele, ele. Ele abraçou a causa, falou que tá junto com a gente no combate. Chamou o Colorado lá na hora, a gente já parou as arestas que tinha que parar. E vamos para cima. Vamos tentar fazer o melhor nesse combate aqui. E a gente precisa mesmo né, de parceria. Quanto mais puder, me liga, a gente faz. Ismara, a Ismara vai fazer lá no, no asilo. No asilo, né? Entendeu? Isso é muito importante para gente ir pra rua. Você citou aí o, o Vale Verde, o Vale Verde é um dos condomínios da cidade, né? E o dia que a gente foi lá para entrevistar a Paulinha, entrevistar sobre a questão aí da, da dengue, estava lá o administrador do Vale Verde pedindo. Com um ofício para ir lá. Mesmo com esse, todo esse rigor, ainda. É, o, tem um abraço pro o Leandro, cândido. É o Leandro, lá. né? Leandro, é é gente, o, o Rick Renner lá, nosso amigo. diretor, <laughs> A gente, foi, dire... Parece, a gente foi diretor junto de Presídio lá em Paraíso, um parceirão nosso. O Leandro é muito preocupado com isso, sempre tá, tá Toda hora na zona, faz isso, é escorpião, é isso, aquilo. Uhum. Inclusive, é, amanhã, uhum. igual a gente fala, a gente vai fazer essa. Esse, tentar fazer essa eliminação esse pente fino lá dentro para justamente até vai levar até o equipe de mobilização para ver se o pessoal lá os pedreiros o pessoal toma a conscientização que não pode deixar entendeu e acaba contaminando todo mundo perto então como você falou o mosquito ele não escolhe classe é? não, não escolhe não entendeu seja não. baixa alta deu brecha ele vai para cima então ó, deixa eu ver aqui um eles que o, o... O meu amigo Lobato mandou para mim. Hoje é quinta. Hoje de manhã vocês fizeram quatro 2 e Nova Passo no Fumacê. Isso, eu vou passar até o cronograma aqui. Só que antes, eu queria te aproveitar para uhum. explicar uma coisa sobre o Fumacê. Gente, o Fumacê não é. Ah, eu quero aplicar um Fumacê na minha cidade. Não é assim. É tudo sobre regras que vêm do Ministério da Saúde via Superintendência Regional de Saúde. Depende do número de notificações do município, se está alta, se o município consegue atender com as bombas costais ou não. Então tem toda uma estratégia para ser liberado. Então, como se começou a subir muito, foi feita solicitação, foi aprovada pela Secretaria Estadual de Saúde. O carro fumacê, o município não pode ter ele aqui. É regra em Minas Gerais, é assim aqui. Você me falou que lá no Rio de Janeiro é diferente, né, Zé? lá tem que ter condomínio que não, tem. O né? condomínio tem o um fumacê. Então, uma vez por é, semana se passa. Seria... Então, o município pudesse ter, mas não é assim. A segue uma regra da, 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 da secretarista do Oito de Saúde. Então, foi-se liberado e, e assim, ah, agora, aplica no meu bairro, aplica... Não, não é assim também, não. Você vai lá, onde tem o maior número de notificações suspeitas de dengue, oriundas dos órgãos de saúde do município, Santa Casa, São José e UPA, então, o fundo vai ser liberado para aquele, aqueles locais. Certo. Então, a gente monta naqueles locais e nos bairros adjacentes. Então, hoje, o primeiro carro foi liberado, ele está sendo feito. Ele está sendo feito o primeiro setor. Vou te passar aqui: Coab 2 e Nova Fato? Ah, é. Altos, Altos nobre, Nobres Planalto. E Penha. Nossa Senhora da Penha. Maria Augusta, Coab 1. Um, Coração Eucarístico, Penha 2. Vila Betinho, Vila Antônio Silva, Coab 4, Coab 5. Eu tô, eu tô pausando porque cada período desse é feito tarde de manhã. Tarde, tarde, manhã. manhã. É. Então, agora à tarde eles vão fazer, porque ficou não deu tempo de fazer a Coab 5. Eles vão fazer a Coab 5 hoje à tarde, Coab 2 e nova passos. Aí, esse cronograma a gente quer entrar nele, tentar terminar ele amanhã com as duas equipes para segunda-feira seguir. Depois é Primavera 2, Coab 3, Guarda Washington, Noronha, né? Jardim dos Ipês, Panorama, São Sebastião, que é ali perto do Castelinho, ali, próximo ali. Santa Maria Gorete, que é, o, é um bairro, é o nome dele, né, onde fica a igreja de Nossa Senhora de Fátima. Nossa Senhora de Fátima mesmo, Califórnia, e termina no Jardim Laine que é o fundo, lá do lado do Coimbras, uhum. o Residencial Nova Califórnia, o Nossa Senhora de Lourdes e o bairro Santo Antônio. Então esse é o primeiro... São as primeiras, ou seja, Coab e Coimbras ali. Ah, tá certo. Tem a pergunta sobre terrenos, a questão de terrenos, eh, os famosos terrenos de engorda. Como é que vocês estão lidando com isso? Como é que a administração... Eh, eu sei que a gente já fez até uma matéria, né? Tem que fazer a denúncia. Por exemplo, eu denunciei o terreno do lado aqui, mas há uma morosidade porque tem que cumprir uma lei, não é? Como é que funciona isso? É, o, o problema é assim, né, Zé? Nós, as não temos autonomia de fazer notificação e multa no terreno. A gente uhum. depende, infelizmente, por causa do, do Código Municipal de Postura, do controle urbanístico. Então, o, tudo que a gente. Só que o terreno, o baldio, ele influi diretamente no nosso serviço, no nosso trabalho. Se ele não tiver limpo, não tiver adequado, tiver com sujeira, vai dar dengue, vai dar escorpião, vai dar outras coisas, ratos e outras coisas. Então, o que, que acontece? A gente não espera as notificações chegarem lá. Então a gente vai atrás, quando recebe, vai atrás do proprietário no setor de rendas da prefeitura, já localiza o proprietário, já, já manda um, um memorando interno para o controle urbanístico para adiantar o serviço deles, com o nome do proprietário e as coisas em, em si para já fazer a notificação. Então a gente depende do. E por isso que a gente está falando muito disso que eu estou te falando. A gente precisa de pelo menos dois fiscais, dois autoridades sanitárias nas zoonoses, para que a gente também faça essa parte do terreno. Porque eu acho que só o controle urbanístico não vai dar conta. E a gente está no dia a dia, direto na rua, uhum. fazendo esse serviço. É, muito, é, muito, é muita gente, é muita gente fazendo as visitas. Então as zoonoses precisam dessa autoridade sanitária para justamente entrar nessa luta. E seria um processo seletivo? Seria uma... Contratação temporária? Não, a autoridade der... sanitária, ela tá na lei, Zé. É. Foi, ter um, foi, foi mandado um projeto de lei lá para a Câmara. É. Acho que vai ser reenviado novamente. É lá, que aquele foi... da saúde que foi reparado. Isso. Está lá dentro, tanto da zoonose quanto da epidemiologia, tá tudo lá dentro. dentro vai, ser, de... vai ser já um funcionário efetivo do setor. Então, e, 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 nesse caso aí, particularmente, você é a favor desse projeto? Você lei, né? Ele é dentro da lei, bem é. explicado. Eu só acho houve, houve um erro. Quando mandaram para a Câmara, eu acho que tinha mandar os técnicos de cada setor para lá, lá. explicar. Explanar. Eu é. não fui convidado. Uhum. Então, assim, até eu já falei para o doutor Rodrigo, quando se for de novo, presidente da Câmara agora, eu estou apto a ir lá e fazer explanação sobre a Autoridade Sanitária das Honores. Que eu acho que ela é muito fundamental para aquelas pessoas que não querem se adequar à lei. Olha, está aqui assistindo a gente o Jackson Brito, o Miller e a Alessandra Patrícia, você que está nos vendo aí pela MaxNet um grande abraço para você. Agora o Leandro Pereira chegou por aqui. Você pode fazer sua pergunta aí para Vavá, que ele está respondendo a todas as perguntas. Vavá, vamos de novo falar aqui da, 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 da segunda vez da programação do mutirão. O que, que se faz nesse mutirão? Vocês entram em todas as casas? Como é que funciona esse mutirão? É, esse mutirão que a gente vai fazer com a parceria com a Secretaria de Obras, o que, que a gente vai fazer nele? vai usar agentes todo o efetivo das zoonoses, nesses bairros daquele dia vai entrar nas residências vai tirar o que for necessário em terreno e outras coisas para fora e a secretaria de obras vai retirar o material com seus caminhões com o pessoal além disso vai ser feita a limpeza dos terrenos em volta Igual a gente de um problema muito sério essa primeira área aqui que é a casengue que ela foi ela tá abandonada e virou um criador assim a céu aberto por isso que a Coab está tão infestada, que lá foi encontrado uma enormidade de focos e tem lixo para tudo lado em volta dela. Então assim vai também um, um, um tratorzinho para fazer a roçada de áreas institucionais e fazer a limpeza com a máquina também, para que a gente vai com, com tanto com a secretaria de obras, com as zonais para tentar fazer a eliminação do maior número de focos possíveis. Encontrados nesses locais. Então vamos lá, segunda-feira, dia 21. Que hora que começa, ô? 8 horas. 8 horas. Na Coab 5. Coab 5, Coab, Coab 4, 4, Jardim Tropical, Vila Antônio Silva e Vila Betinho. Aí na terça-feira. Penha 2, Coração Eucarístico, Parque das Arueiras e Alto dos Nobres. E aí, vamos até quarta-feira, que senão o povo esquece. Jardim tá. Elaine. Nossa Senhora de Lourdes. Jardim Santo Antônio e Residencial Nova Califórnia. É sempre o mesmo aglomerado. Isso, o mesmo aglomerado, para ficar mais fácil a, locomo a locomoção de todos os agentes e principalmente da Secretaria de Obras. Ô, ô Vavá, nós estamos chegando ao final aqui. Eu gostaria mais uma vez de agradecer a sua, a sua presença aqui conosco e dizer o seguinte: é... Vocês estão satisfeitos? Porque eu vi vocês várias vezes lá na Câmara Municipal. Essa aresta aí com a administração, nessa reunião com o prefeito, já foi resolvida? Ou vocês dependem de alguma coisa ainda para ser votado na Câmara? Estão trabalhando para uma melhoria? Tem alguma coisa pegando Então. Que possa Zé, ter atrapalhado esse trabalho ou não atrapalhou em nada? Assim, teve várias coisas que não foram, não, não foi atendido durante algum tempo, sabe? Mas, igualzinho, a gente conversou com o prefeito, muita coisa não chegou a, a sua... Uhum. A, a, a... ele ficar sabendo de algumas coisas. Então, a gente vai levar, levou toda a demanda novamente para ele. Por escrito, levou. Ele falou, vou... Vou atender o mais rápido possível, chamou os secretários, então falou que tá junto no combate à dengue. Conversamos com o Colorado, que também, é, assim, com o Colorado a gente já teve um contato maior. E dentro da possibilidade que foi também é, deixado para ele, ele também está tentando fazer o melhor trabalho possível. Só que a pasta da saúde não é uma pasta muito fácil, não. Uhum. É, a gente sabe disso. Mas falando da dengue, a gente levou novamente todas as demandas. Espero que seja atendido o mais rápido possível. Algumas coisas a gente ainda vai levar para a Câmara. Uma das nossas brigas é o pessoal do último concurso, que as vagas elas, sejam criadas para efetivação. Não fica essa berlinda de, de contrato, né, que é muito difícil. Uhum. Então são de concurso, então uma das demandas que a gente vai levar. Além da, da, da autoridade sanitária e outras leis que possam nos dar mecanismos de autuar as pessoas que não querem se adequar porque não adianta nada, Zé. Você vem aqui e me falou, você cuidou lá do, do fundo, da água do cachorro daqui, o vizinho cuidou, o de frente não fez. Lá vai pra, dar dengue vai, vai prejudicar, prejudicar aqui, todo mundo. É verdade. Por isso, quando a gente faz as notificações, a gente faz o corteirão da notificação e faz nove voltas para combater onde que esteja é, o mosquito. E falar a última coisa, Zé, eu queria agradecer muito uhum. é, o trabalho, o, o empenho e o apoio da colaboração dos agentes e supervisores de endemias. Lá O pessoal sempre está junto com a gente. Se não fosse pelo trabalho deles, dia a dia, sol a sol, fazendo aí agora, direto, de noite, sábado, domingo, feriado, estaria muito pior a situação. Então o empenho deles foi muito grande. Um abraço a todo mundo, a gente está junto e peço mais uma vez, você, paciência. E eu tenho muita preocupação, Zé, porque o meu pai da outra vez pegou dengue uhum. e ele desfaleceu se muito, per... acho que chegou, sabe, perdeu muitos anos de vida dele. É, chegou até a usar marca passo, graças a Deus, agora ele está bem, mas foi devido a, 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 O que a dengue deixou de rastro nele. Então, a gente não quer explicar. Bebelita muitas pessoas. Então, a gente pede para todo mundo cuidar, fazer isso que a gente falou, a vistoria uma vez por semana. E qualquer coisa, a gente está à disposição no núcleo zoonose, E uma boa tarde para todo mundo aí. E, e muito obrigado pelo espaço. E ao 35224249 35228149 35224249 35228149. quatro nove. Agradecer você que nos curtiu. Tem aqui uma nota do Caio. Nós vamos passar aqui pro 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 Vavá. Agradecer a Denise, a Rose Reis, chegaram aqui no finalzinho. Flávio Guedes Brito, irmão do nosso querido Alessandro Brito. Todos curtindo. Muito obrigado a você. A gente volta amanhã às 11 horas com o programa esportivo A Bola no Ar. E mais à tarde, às 3 da tarde, com o Telejornal Passo. Com muitas informações. E nós vamos. Fazer uma matéria aqui agora com o Vavá para o nosso telejornal também. Forte abraço, muito obrigado, boa tarde. Dicar Baterias, a mais completa loja de baterias para carros, motos e caminhões de passos e região. Vendas no atacado e no varejo. Disque Baterias da Dicar Baterias. 3526-8999. A Dicar Baterias trabalha com as melhores marcas de baterias do Brasil. Dicar Baterias. Rodovia MG 050-290, Sentido Passos Furnas. Telefone 3526-8999. A Casa Capitólio está sempre pertinho de você. A maior loja esportiva. As melhores marcas para a prática do seu esporte preferido. Adidas, Nike, Mizuno, Olímpico, Topper, Rainha, Pênalti, Ombro, Lacoste e Coca-Cola. Tênis, chuteiras, bolas, uniformes, camisetas de time, bermudas, meias e cuecas. Tudo para academia. Prática de jiu jitsu karatê, juto, MLA e natação. Divide em até dez vezes do cartão ou quatro vezes do crediário. Duas lojas em paz. Casa Capitólio. Prazer em praticar esporte. O que você procura? O posto é. RVM tem combustível de qualidade O posto RVM. A, espaço amplo para manobrar o seu veículo. Posto RVM. E conveniência Good Stop com variedade de salgados, petiscos, cervejas especiais, destilados, um deck para o seu happy hour e apresentações musicais. Posto RVM. Posto RVM oferecendo qualidade para os seus clientes. Avenida da Moda 4.309, ao lado do bloco principal da Weng. Posto RVM 24 horas. A Brama acredita que quando um bar abre suas portas, outras portas também se abrem. A porta da criatividade, a do sucesso, das conquistas e a porta das realizações. Por isso, a Brahma criou o projeto Viva o Bar, que investe e profissionaliza milhares de bares pelo Brasil, para que cada vez mais pessoas possam ser mais. Brahma, o sabor de ser mais. Beba com moderação. Sigar bateria.